Crianças, hoje iremos dar sequência na letra X. Vamos hoje estudar os sons do X. Vocês irão pegar o livro de vocês e me acompanhar em uma leitura na página 144. Vamos ouvir. X. Quem sou eu? Sou a letra complicada. Apareço muitas vezes de forma variada. No peixe sou o CH. No exército sou o Z. Em próximo sou o SS. Em excursão sou o S. Em táxi sou o KS. Agora, crianças, vamos ler algumas palavras com a letra X que pode ter o som diferente. Vamos para o som de S, mas a escrita é X. Exposição, sexta-feira, explicar, texto e experiência. Vamos agora para o som de Z, mas a escrita é X. Exame, exato, exército, exercício e exemplo. Vamos agora para o som de SS, mas a escrita é X. Auxílio, próximo, trouxe e máximo. Agora vamos para o som de CH, mas a escrita é X. Caixa, peixe, xarope e enxada. Vamos agora para o som de CS, mas a escrita é X. Táxi, oxigênio, crucifixo e durex. Essas palavras vocês também irão fazer a leitura dessas palavras. Então, crianças, demos uma estudada na letra X, no som da letra X. A atividade de hoje será bem simples. Vocês irão pesquisar de revistas e livros, pode ser também pela internet, mas com a ajuda dos pais. Irão pesquisar palavras com X que tem o som de S, o som de Z, o som de SS, o som de CH e o som de CS. Vocês estarão resolvendo essa atividade no caderno de vocês.